E é isso aí, pessoal, e vamos para mais um vídeo de Eivok, a nossa cruzadora diesel. E os cães ladram, mas a caravana passa. Bom, pessoal, hoje eu vou complementar o processo da criação de Master Blaster. Espero que vocês gostem, eu vou fazer alguns adendos muito especiais também. E vamos continuando aí com essa modificação tão interessante, espero que vocês gostem. Vamos pro vídeo, solta a vinheta. É nóis, falou! É isso aí, pessoal, e vamos para a nossa área de trabalho, a nossa arena, onde neném chora e mamãe não escuta. Muitas pessoas me perguntaram, Vinito, como que você vai fazer para vedar o óleo do lado esquerdo? Porque aqui, naturalmente, vai aquela flange, aquela peça com o conjunto de Master Blaster, da transmissão ali, né, que vai conectar o motor ao câmbio. E como que você vai vedar? Gente, seria muito fácil para mim eu colocar aqui uma chapa lisa, de fora a fora, recortar e soldar. Mas acontece o seguinte... Aquela tampa que vai vir aqui, né, aquela caixa que vai comportar as engrenagens, as correntes e naturalmente vai ficar com óleo, né, vai ficar mergulhada em óleo, ela já vai tampar aqui de fora a fora, em cima até embaixo. Mas aí você me pergunta, como que você vai vedar esse conjunto? Bem, veja só, eu pensei bastante e observando essa tampa aqui, eu vi o seguinte, aqui em cima a gente tem um respiro, né, que o pessoal acha ruim a gente chamar de suspiro, igual esse suspiro aqui, ó. Chamar de suspiro, cara, o suspiro é meu, eu chamo o que eu quiser. O respiro é meu, e se eu quiser chamar ele de bicicleta, aqui, ó. A bicicleta do motor interna, brincadeira. Então a gente tem aqui esse furinho, a gente tem esse furinho aqui, que no caso é do eixo daquela engrenagem, né, que faz conexão com a cremalheira. Aqui a gente tem esse furinho aqui, e tem esse aqui embaixo da bomba de óleo, né, daquela varetinha da bomba de óleo. E esse rapazinho... E linka os dois eixos internos lá da parte da seleção de marcha do seletor e do bujão. Bom, o que a gente vai fazer aqui? Achei muito simples e conveniente eu tampar na solda aqui, tampar na solda esse e aqui embaixo. Até aí tudo bem, eu vedei tudo. Aí você fala assim, Vinito, mas você não vai usar a vareta de óleo lá não? Não, porque como o nível de óleo vai subir, eu vou colocar mais óleo nessa caixa que o convencional da própria Sahara, né? Então a bomba já vai ficar praticamente toda submersa e não vai haver a necessidade disso. E é claro que também ela não vai subir por esse furo aqui, igual acontece com a Sahara, por culpa da tampa, como eu mostro aqui no nosso canal. Mas aí que tá a manha e o meio. E diferente dessas GZinhas antigas, não tem um retentor aí para poder vedar, né? Então a gente vai fazer o seguinte, olha só. Aqui nós temos a tampa de um motor estacionário desses pequenos. Se eu não me engano são 200 cilindradas diesel também. Mas isso aí serve todos os modelos de motores estacionários que eles seguem esse mesmo padrão, pelo menos nesse miolo aí. Bom, essa tampa eu ganhei de um brother meu, eu fui até a loja dele para comprar e tudo mais. Aqueles irmãos lá da loja de diesel que eu disse no vídeo passado, inclusive irmão é nós, tamo junto. Ele tinha uma trinca-ferro por sinal, depois vendeu. Falou, ah, graças a Deus vendi aquele trem. Mas ele foi e me deu isso aí de presa. E aí, cara, o que, que eu pensei? Eu vou colocar esse meio lá. Né, colocar o miolo, e aí a gente vai soldar. Pessoal, só fazendo um adendo rápido aqui sobre a escolha dessa tampa, do porquê que eu a escolhi. Que primeiro, pessoal, que já tá quase pronto, né? Tem a furação, já tem o meio ali quase no tamanho que a gente precisava e tudo mais, mas aí que tá o pulo do gato. Ele tem essa furação padrão, vocês estão vendo os quatro furos aí próximos de onde fica o retentor, do alojamento? Pois é, esse é um padrão de motor estacionário, né? O Blaster, que é o motor diesel, ele tem essa furação também. Claro que ele tem mais furações porque ele é multifunção. É um motor bem maior, então ele é feito para, né, umas tarefas mais pesadas. Mas essa furação me chamou a atenção, porque aí, com a nossa junta, né, a folha de junta, eu fiz no 08 um monte de juntinhas dessa para guardar. E claro, caso elas vazem, dê vazamento, fique muito fininha, eu mandei fazer umas de 1.2, bem mais grossinhas para poder colocar aí. E seguindo o padrão de motor estacionário, é bem mais fácil. Entendeu? Então esse foi o motivo que eu usei. Porque eu poderia simplesmente pôr uma chapa reta de alumínio e furar de qualquer jeito e furar na tampa. Mas eu preferi usar padrãozinho para o Master Blaster, né, ficar bem completinho. Beleza até aí? Beleza, né? Então qual foi o primeiro passo? Eu planei aqui, eu levei num rapaz que trabalha com essas planas e tudo mais. Aí ele planeou por aqui. E o outro lado, ó, tá vendo? Ficou bem retinho, ficou perfeitinho. Tirou tudo aí. Porque aqui originalmente tinha um alojamento de rolamento. Mas aí que tá a questão. Eu até virei a imagem pra gente poder visualizar melhor.
e eu explicar para vocês certinho. Gente, olha só. O mecânico de verdade, não mela-chave mecânico, ele tem que saber trabalhar com o paquímetro. Não só para essas situações de adaptação, que é obrigatório o uso delas, mas também para o uso diário, né? O cotidiano, medir pistão, enfim, medir retentores, porque muitas vezes, inclusive já aconteceu, acontece, né, direto, da gente pegar uma motocicleta um pouco diferente, por exemplo, a Comet, que o retentor do pinhão dela a gente não encontra. Você pedir em qualquer loja de moto, você não vai encontrar. Aí você vai medir com o seu paquímetro, por isso que mecânico tem que ter isso, né? E você vai medir e você vai ligar em uma loja de retentores e pedir um retentor com aquelas medidas, entendeu? Muitas vezes você economiza. Economiza mesmo. Eu digo o exemplo de um amigo nosso, o Rafael, que tinha um... Esqueci qual que é o nome do carro dele lá, mas enfim. A roda tava roncando o rolamento e aí ele ligou na própria loja, acho que é um Nissan Versa, isso. E aí o rolamento de roda, gente, do Versa era quase, eu acho que R$400, R$300, enfim. E eu falei, vem cá, Rafael. Aí ele trouxe, né? Aí nós, porque não tem como tirar do carro que tava montado, então a gente foi no catálogo da Nissan, eu vi a numeração dos, né, no caso, o diâmetro interno e externo, e todas as medidas desse rolamento, e eu liguei, claro que também com fator de folga, rolamento tem essa outra diferença, tá? E eu liguei em uma loja de rolamentos e pedi um rolamento com essa especificação. O vendedor já veio de malandragem. Ou então, qual que carro que é? Ele não é uma adaptação, eu mandei ele falar, fala lá que é uma adaptação. Porque se ele falasse que era Versa, o cara botava 300, porque ele pagou 400, 300 ia ser barato, né? O vendedor é malandro. E a gente ensinando a vocês aí, amanhã. Aí ele falou assim, não, isso é uma adaptação, um tubo que eu vou fazer ali. Aí o cara, beleza, é R$80. Primeira linha, hein? E aí ele conseguiu. Então, antes de eu continuar aqui, eu queria mostrar pra vocês como que funciona a questão de retentores, pra vocês ficarem ligeiros. Primeira coisa, dá uma googlada, pega o telefone da casa de retentores que tiver na cidade de vocês, que sempre tem juntas e retentores e por aí vai. E aqui estamos na minha mesinha de solda junto com o nosso clássico abajuzinho que eu peguei da minha esposa e ela não quer mais porque eu manchei ele todinho, mas agora é nosso e já era. Esse retentor será o retentor usado na Avoc, então eu peguei ele como exemplo para poder mostrar para vocês aqui certinho. E aí você me pergunta, Veneto, eu tenho um retentor em mãos, tô com um paquímetro, que eu sou mecânico, e eu gostaria de medir, como que eu faço? Bom, olha só. Os números, as medidas de retentores sempre são na seguinte ordem. O primeiro número é a medida interna, aí tem X, né, um xzinho. O segundo número é a medida externa e depois o terceiro número é a largura desse retentor, sempre medido em milímetros, tá bom? E olha ele aí, a ferramenta odiada pelos mecânicos, o paquímetro. E aí você me pergunta de novo, Veneto, então, eu tenho que começar a medir de dentro, depois fora, depois a largura dele? Não, gente. Porque o retentor, ele nunca tem dentro o tamanho exato, porque sempre tem um aperto maior. Sempre tem um aperto maior. Fora também tem aperto maior, mas é bem pequeno, é sempre de meio para trás milímetro. Então é tudo tranquilo, tá? Agora dentro a diferença é acentuada. Às vezes dá uma diferença de 1 milímetro, às vezes 2. Quando tá muito apertado ou a borracha é muito longa, né? O retentor ele tem uma base muito aberta, como se fosse uma ventosa que tá tampando ali, certo? Então o correto a se fazer é medir o eixo. Por exemplo, se você quer ver um retentor do câmbio da moto X, você vai primeiro pegar a medida do meio, não é? Então você vai medir com o seu paquímetro o eixo do câmbio primeiro, entendeu? Vai medir lá exatamente assim como eu vou mostrar na foto agora. Pessoal, aqui eu estou usando o eixo do pedal de marchas da Saara como exemplo. O paquímetro, ele tem que estar bem novinho, tá? Porque às vezes ele dá uma gastada ou você deixa ele cair demais e ele vai ficando com folga e aí você perde a precisão. O paquímetro é uma ferramenta que você não pode deixar cair, nem qualquer pessoa ficar cutucando e mexendo o tempo todo, tá? Então você vai medir o diâmetro do eixo. Vocês estão vendo aí? Dessa forma. Aí você vai anotar essas medidas. Porque, mais uma vez, se você medir pelo retentor, aí você vai ter problemas, entendeu? Ele é sempre um pouquinho mais fechado para entrar com pressão. E agora, pessoal, nós vamos medir a parte externa do retentor. Bom, temos duas situações, uma situação fácil e uma um pouco mais difícil. Tá? A situação fácil é essa aí, você consegue colocar o paquímetro dentro do furo, medir ali, tudo beleza. Né? Você vai pegar a medida, anotar, beleza, e continuar. Só que tem umas situações em que o retentor, pessoal, o buraquinho lá, o alojamento do retentor,
tá muito fundo e o paquímetro não entra. E aí? Aí é esse o momento que você tem que tirar a medida do retentor em mãos, né? O retentor antigo. Lembrando que ele sempre vai dar uma variação para mais um pouquinho, porque ele é entrado sob pressão. 0,2, 0,3, 0,4, 0,5, quase meio milímetro. Às vezes ele é bem apertado. Então você tem que ponderar para esse lado, né? Certo? Aí você vai anotar e vamos seguindo. Pessoal, naturalmente eu estou usando um monte de retentor como exemplo, mas é mais para mostrar que eu estou a mãos aqui agora, mais fácil, tá? Mas agora a gente vai medir a altura desse retentor. Naturalmente você não pode pressionar o paquímetro muito, você só encosta e você vai ver 7 milímetros, 6, 5, certo? E com esses três parâmetros, ou seja, diâmetro interno, diâmetro externo e altura, você vai levar em uma loja de retentores e comprar o seu retentor. Certo? Eu vou usar o exemplo, mais uma vez, do retentor da Comet, do pinhão. Que se eu fosse comprá-lo original, passava de R$60 o retentor, 70 se eu não me engano, né? Só porque tem o nome Comet, aí todo mundo, vou vender muito caro. Aí eu peguei as medidas, levei na casa de retentores e paguei incríveis R$8 no retentor. Nossa, eu comprei uns 4. E voltando a Evoque, pessoal, eu precisava de um retentor que ele tivesse 30 milímetros de diâmetro interno, certo? O diâmetro externo, eu olhei o furo lá da tampa que a gente estava mexendo agora e ela estava dando 41, né? E a altura para mim não me importa, pode ser 7, 10, 5 e é de boa, né? Claro que quanto maior, melhor. Aí eu fui pesquisar o retentor, né, que desse 41, 30, 7, por exemplo. Eu achei um retentor de uma máquina da Wonder estacionária lá, caro, um retentor caríssimo, não achei lugar nenhum. Qual que foi a solução? Bom, eu preciso do eixo de 31, então eu posso abrir a carcaça, abrir aquele tampo um pouquinho, né? E a gente põe um retentor talvez de carro, talvez, bora pensar, bora lá, vamos, né? Aí ó, mais uma vez o paquímetro salvando o mecânico, os mecânicos odeiam. Aí beleza, aí eu fui e pensei, vou subir a medida para 42, ou seja, 30x42x7, por exemplo. Aí eu busquei e encontrei o retentor do comando do Palio. Custa R$8, R$9, acho que R$9 o Xing Ling e 12 o da marca boa, né? Aquela que a gente compra aí. Perfeito, então o que eu vou fazer? Vou levar no torno, pedir para ele abrir de 41 para 42 e vou comprar os retentores. Então, recapitulando rapidamente, o eixo do virabrequim era 30, o buraco lá daquela carcaça era 41, então eu reabri para 42 no torno, certo? E a altura 7 milímetros, satisfatório para mim. E eu gastei R$12 com um retentor de primeira linha. Claro que eu vou dizer para vocês agora o motivo do qual eu comprei um paralelinho. Calma aí que eu vou mostrar o porquê também. E resolvi o problema. Retentor do Palio, acho em qualquer árvore, em todo lugar, né? Se chuta uma árvore, cai um. E você encontra, belezinha, missão cumprida até esse momento, né? Qualquer dúvida, pessoal, pode deixar nos comentários aí que a gente responde. E a próxima etapa, pessoal, foi de recortar a tampa, essa tampinha, para que ela fique bonitinha, pequenininha, né? Não fique aquela coisa desajeitada, porque a tampa original tem o design original daquele motor. E a gente coloca na carcaça esquerda e, enfim, faça a solda, o processo TIG, alumínio. E, pessoal, aqui vai um segredo muito interessante para quem for reabrir esses furos ou for fazer do zero, né? Furar do zero. Eu aconselho que vocês façam um batente para que o retentor entre e não tenha como ele avançar mais. Ele fique só naquela posição. Como essa tampa era muito alta, né? Eu, mesmo eu planeando dos dois lados, ela ficou bem alta. Então, eu rebaixei nesse furo para 42, mas eu deixei o meio, certo? Ali de 7 para baixo. Passou o 7. O que sobrou para baixo, eu deixei do tamanho original, para que o retentor entre e encoste lá e no movimento. Aí você vai conseguir fazer com que ele fique 100% retinho e a vedação vai ser tinindo, vai ser perfeita. E outro adendo muito importante é que eu mandei planar por três motivos. O primeiro é que, normalmente, a peça é excêntrica, tem bases maiores e menores e eu precisava que ela ficasse 100% reta, é o primeiro ponto. O segundo ponto é que, normalmente, no caso dessas peças que a gente compra usada ou uma chapa que ela deveria, em tese, ser reta, mas normalmente elas são um pouquinho tortas. Aí quando você plana, você consegue deixar a superfície 100% reta, o segundo ponto. E o terceiro ponto, pessoal, é a distância da carcaça para aquela flange das coroas lá. Então eu tive que planar, arrancar um pouquinho dela aí para que, enfim, eu consiga colocar ali sem que esse cubo das coroas toque no retentor. Então deu a planadinha do lado, do outro, aí ele deu aquela afastadinha que deu espaço suficiente para a caixa e o espaço para o cubo.
Em breve vocês vão entender. Quando já tiver montado, eu vou lembrar, vou voltar nesse ponto e vou lembrar pra vocês, tá? Pessoal, tem uma observação muito importante. O torneiro, provavelmente já deve saber disso, mas eu vou ensinar aqui pra vocês. Quando vocês forem reabrir um furo pra retentor ou você for fazer o furo pra poder receber ali, virar um alojamento de retentor, você não pode fazer ele na medida em cima. Você tem que deixar ele sempre um pouco mais apertadinho. Porque senão, né, se deixar ele folgado, ou o retentor vai rodar e vai vazar, ou vai vazar por ali mesmo sem que ele fique rodando. Tem esses casos, né? Tem diversas situações dele deslocado, ele sair do lugar com a rotação, com o calor e cair. Enfim, o negócio é apertadinho para ele entrar justo ali, sua pressão, e executar a função da qual ele foi criado. E agora, pessoal, é o momento da solda, né? Mas antes da solda, a gente tem que alinhar essa peça. Aí você me pergunta, Benito, como é que eu vou alinhar isso aí? Vocês estão vendo aí, né? Tá a carcaça esquerda da Saara, que no nosso caso é Master, né? O conjunto Master. O virabrequim ali. E a tampinha que nós modificamos. Como que eu vou centralizar ela? Aí que tá o pulo do gato. Vocês se lembram que eu comprei dois retentores? Um de baixa qualidade e um de primeira linha? Um Xing Ling e um bom? Pois é. Eu vou montar o Xing Ling aí agora. Você vai pôr o retentor no meio, certo? Pra poder centralizar a peça. Quando você montar o retentor aí no meio certinho, o próprio retentor vai balizar a peça, vai centrar ela. Esse retentor a gente vai matar ele, porque a gente vai soldar com ele aí, ó, entendeu? Mas aí que tá, Veneto, a solda alumínio não fica boa quando a peça tá quente? Pois é. Então o que a gente vai fazer? Para poder soldar a frio nesse momento, eu vou subir a frequência da minha máquina, eu vou subir a amperagem da minha máquina, trabalhar tudo certinho, argônio, pré-gás, pós-gás, tudo mais, para poder fazer 4 pingos, um em cada extremo, certo? Sempre faça a cruzada essa solda, fica observando se não está empenando ou não. E quando você terminar de fazer esses 4 pontos, você pode observar que o retentor já foi pro brejo, mas a peça está centralizada. Aí que tá. Aí você pode tirar o retentor, claro que você ponteou bem firme para não sair na posição, tá bom? Aí você, né, desmonta tudo. Aí vamos lá, pega o maçarico, dá um calor na peça, aquece tudo, aí você estabiliza sua máquina de solda antigo. O soldador tem que saber fazer isso, é óbvio, normal, né? Todo mundo sabe soldar, menos o mecânico. Aí você vai fazer o cordão de solda bonitinho, certo? Fechar tudo bonitinho que precisa. É claro que primeiro eu vou fechar os furinhos, né, pessoal? Esses furinhos todos, né? Porque senão fica difícil depois essa tampa em cima. E aí nós vamos tampar essa unidade, certo? Lembrando que eu gosto de deixar a solda bem grosseira, dando um pouco acabamento para que não tenha vazamento. Aí a gente vai esperar secar o natural, não joga água, senão ela vai torcer essa tampa de Saara tudinha aí, vai vazar óleo para tudo daquele lado, belezinha? E aí, cara, depois de fria, aí a gente só pôr o retentor, montar, e essa parte vai estar prontinha para poder receber o resto da modificação, beleza? Ainda tem umas coisinhas aí, pessoal, mas no período da solda eu vou mostrar para vocês, vamos que vamos. É isso aí, meus amigos. Eu prometi pra vocês que eu iria fazer o passo a passo, que ia ser completinho, e tô cumprindo aí com a minha palavra. Fiz bem explicadinho o tutorial, falei sobre retentores. A gente vai seguindo, certo? Pra que qualquer pessoa consiga fazer em sua casa, sua garagem, sua oficina. É claro que, eu não tenho solda TIG na minha casa. Mas aí tu vai levar no cara pra ele soldar, tu vai ficar vendo se ele vai fazer desse jeito, né? Pra ele não fazer cagada no seu conjunto, tá? Mas tá aí. Entrega o material até agora. E vamos que vamos, pessoal. E antes de qualquer coisa, eu gostaria de agradecer aos membros do canal que estão ajudando ao Metal Machine Garage em nossa caminhada. Torne-se membro. A partir de R$ 2,99 ao mês, você ajuda ao Metal Machine Garage a adquirir melhores equipamentos de gravação e iluminação e financiar nossos projetos mirabolantes. Temos planos como que dá acesso ao grupo secreto do Metal Machine Garage no WhatsApp. Peço que vocês curtam e compartilhem esse conteúdo. Se inscreva se você não for inscrito. Clique no sininho para receber as notificações. Gente, muitas pessoas assistem aos vídeos e não são inscritas. Se inscreve aí, irmão. Ajuda nós nessa moralzinha, não custa nada. Gente, muito obrigado pela audiência. Vamos seguindo, tamo junto. É nóis. Diesel Force. Falou.